Oi, gente, tudo bem? Estamos de volta aqui no Farmel e uma coisa interessante, a gente está prestes aqui a começar a nossa refeição, nosso almoço, que o nosso amigo Caio Camargo, ele vai cair de boca aqui num prato bem típico aqui do Paraná, que é o barreado. Vocês lembram, que acompanham aqui a gente no Varejo Show, que uma das coisas importantes no negócio é a experiência que a pessoa tem no negócio. A experiência. Né? É claro que o Farmel tem a experiência pura, porque os móveis são da família da Ana, tem todo um tudo conceito. Uma história. Mas quando você chega no prato, aí vem um ponto que é a educação. Né? Eu falo sempre, ensina o cliente que ele não te esquece. Então é claro que não só no uso de um produto, mas numa refeição, se ele tem uma forma de se tornar melhor e mais saboroso, nada melhor do que ensinar o cliente. É isso que a Eva vai fazer agora e vocês vão acompanhar ela explicando como fazer uma excelente experiência de um barreado. Eu só deixei o Alecrim fazer a introdução porque a finalização vai ser minha, tá? É. Vamos lá, como é que eu degusto um barreado aqui? A gente vai começar pela farinha, uma farinha de Morretes, ela é fabricada em Morretes, é uma farinha super fina, ela não é torrada, né? Ela é crua. Que a gente vai fazer, preparar uma caminha com a farinha. Putz, que lindo. Aí você pode cortar a banana em rodelinhas em cima da farinha. Ok, esse vamos é lá. Um processo que a gente não processo, pode fazer. Sim, tá certo, manual. Que banana que é essa daqui? Essa é a banana capu. Como é que é? É a banana capu. Capu, o paulista não conhece aqui. Normalmente ela é servida com a banana da terra, mas a banana da terra é mais encontrada no litoral mesmo. Sim. Fazer uma caminha com a banana. Gente, eu vou dormir na van depois até Paranaguá de um jeito lindo, lindo, lindo pelo jeito. Vai dormir neném, né? Isso aqui é Nana Neném. Eu tenho que aguentar o rombo dele. Porque vai ser o verdadeiro Nana Neném. Vamos lá. Cortei a banana em rodelas. E aí, próxima etapa. Agora a gente vai preparar o seu pirãozinho servindo o caldinho quente do barreado. Ok. A função dele é pré-cozinhar a banana e a farinha. Que coisa linda. Agora você pode misturar para preparar o seu pirão. Ah, já é meu pirãozinho isso aqui, então. Então vamos lá. Pirãozinho. Isso aqui é mais do que varejo show, é quase porque eu mando na Maria Braga já o negócio aqui, né? É melhor comer. Só não vai caber ele debaixo da mesa. Depende, né? Porque pirãozinho depende da pessoa, se gosta mais firme, né? Ela já mais come firme, com mais se é mais líquido, come com... Mas normalmente o gás que usar. E aí? Agora a gente finaliza com a carne. Essa agora carne com que fica cozinhando por 6 horas. Por 6 com horas. Com os temperos, cominho, bacon e tomate. Bacon, tomate, cominho, que coisa linda, gente, isso aqui. E agora se eu quiser arroz, etc. Arroz, da maneira que você quer. Deixa e a chefe sempre manda uma porção de pirão pronta já. São quase 2 horas da tarde e a gente não almoçou ainda. Só de ver a comida já saliu, mas vamos lá. Maravilha, isso aí.